Sozinhos e pelos vistos não escutamos isto porque não é um som de vizinho. Ser parte da lavagem mental não alinho. Em wack shit prefiro o comeback ou funk back. Com o mesmo rap attack, pegar no vinil e fazer um set. Escutar um beat hill com aquele boom bap. Ou sacar o sample shop shop, mete nas pads e vai para o hip hop. Enquanto a batida segue não stop. Mais real que isto, what the fuck. Trabalho firme, mantenho-nos calma sem fugir ao fleva. Escuto e sinto o batimento com substância no ingrediente em movimento. Ainda há esperança, por isso fica atento. Big up para o projeto de volta à essência. O tema eleva a mente. Isto é ciência do passado ao presente. Criamos o futuro, evitamos dar um tiro no escuro. Concretizamos um som maduro e seguro. Mantemos a ligação no que é puro. Hill. Os que fazem boa música, man, não são reconhecidos pela maioria. Porque as majors só querem impingir porcaria. Antes que a música morra, algum dia poderia dar uma volta de 180 graus. Seria a salvação da canção, transmitir a pura vibração. Faço música do coração para atingir elevação. Não consigo fingir, nem quisesse forçar. Por vezes parto-me a rir com muita cena que estão a passar. Apesar que no final é o cenário que foi criado. Enquanto a maioria escuta shit, uma minoria mantém-se de lado. Consumindo do puro, com a batida tudo lá. E claro, com aquele baixo pesado, a mensagem que passa e deixas sempre a moral. Fala mais alta energia que parte do ser original. Logo dou o contributo e suporto o hip hop real. Não papo o meio, meio e tudo que vem de outros meios. Mas por outros meios, quando o objetivo é ser direto ao dinheiro. Porque assim é demasiado lixo ultimamente. É só plástico, infelizmente. Tudo que mais passam na rádio desde sempre, man.